Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Estou aqui para variar no escritório local de trabalho, mas isso não impede que a gente contribua com aquilo que nós estamos aplicando na nossa vida, tanto na saúde, para recuperar muitas vezes, para mantê-la. Assim como no suprimento também, você vai comprar alguma coisa, você vai trocar de trabalho, você vai ganhar mais ou reduzir alguma coisa, o fator sustento financeiro, econômico, patrimonial. Suas ocupações comunitárias, de lazer, profissionais, seus negócios, seus relacionamentos pessoais, familiar, de negócios, profissionais, comunitários, assim como com o seu relacionamento com a fauna, com a flora, com o meio ambiente, Sol, Lua, estrela, galáxias, marés, planetas, relacionamentos, ocupações, suprimento e saúde. Não tem nada fora desses 4 pilares. Então, para você ser feliz, preste atenção nesses 4 pilares. E aí, lá no treinamento, nós temos os gráficos técnicos de minha autoria, onde você descobre o foco exato para a sua felicidade. Então, é assim que nós construímos uma vida mais feliz, mais segura, mais gratificante. Então, preste muita atenção naquilo que eu vou falar a partir de agora. Eu acho que eu tinha um roteiro aqui, né? E eu sigo esse roteiro porque a gente costuma ser muito técnico naquilo que fazemos, tanto aqui no trabalho profissional, como também aí no trabalho comunitário, que eu espero estar ajudando quem tiver contato com esse material a melhorar a sua vida, nos 4 aspectos. Então, foca na estrada. Veja, pessoal, toda a natureza ouve o que você pensa, sente o que você emociona e responde ao que você sente. Vamos tentar trocar em miúdo isso? Essa é justamente a sua capacidade de realização material, inclusive. Não só o crescimento da alma, o crescimento espiritual, a expansão essencial, mas também as materiais. Então, o pensamento, ele pode vir de 2 fontes diversas. E efetivamente vem ou do seu próprio sentimento, quando é criado na sua mente, e geralmente é um pensamento egoísta que favorece somente a si mesmo e aos seus queridos e queridas. Então é meu filho e não filho do outro, meu empregado e não empregado do outro, meu parente e não parente do outro. Compreende? Então, esse pensamento é individual, ele nasce na própria mente individual de uma pessoa. Né? Ou o pensamento provém da supraconsciência. Por enquanto você não sabe o que é isso. Mas, estando com a gente, vai perceber o que é isso a partir de um determinado momento do seu desenvolvimento pessoal. Eu não ensino nada.
Você já sabe. O seu espírito já sabe tudo isso. Eu faço recordar, que é diferente. Então, o seu interior vai mudando, a sua mente vai se expandindo, justamente por causa disso. Porque você vai se recordando as reminiscências de alma. Compreende? Ninguém pode ensinar espiritualidade para você, porque você já é um ser espiritual. O problema é que nós estamos esquecidos disso. Então, é uma questão de desenvolvimento interno. Venha e veja. Boré, Criador. Então, esse pensamento, se ele provém da supraconsciência, ela vem de uma consciência universal, que a consciência é una, é indivisível. A mente que está em você é indivisível, é uma mente só que no nível individual. Então, quando esse pensamento vindo da supraconsciência atinge e coincide com a sua mente, que é a mesma consciência, e geralmente este pensamento supraconsciente, ele favorece uma maior parcela da realidade que nós conhecemos ou que não conhecemos, que pensamos o que nem temos condições de imaginar. Então, gostaria que você prestasse muita atenção na capacidade que você tem, que cada um de nós temos, de correlacionar a sua fisiologia em relação a outras realidades. E para isso vou compartilhar um esqueminha, um slide, que é deixa eu ver se põe na tela aqui, né? Esse aí. Eu fiquei pequenininho ali no canto, mas dá para explicar. Então, nós somos octilhões de átomos. Tudo é feito de átomo. Aquilo que você sequer imagina também é feito de átomos. Mas átomos formam moléculas. Daí formam células. Se for organismo vivo, vegetal ou animal, células, tecidos, e aí epitelial, conjuntivo, muscular, nervoso. Está vendo toda essa sequência aqui. Órgãos. Então, olhos. Está me vendo aí na tela através do órgão da visão. Você está sentindo calor ou frio por um órgão de tato, né? E isso forma um sistema digestivo, circulatório, respiratório. Então, todo esse esquema, esse amontoado aqui, é o que cada um de nós somos. Só que se olhar para a mesa, também é um amontoado de coisas. E aqui ele vem até... tem tudo isso aqui. Há um sistema. Principalmente quando esta madeira estava viva, há um sistema aí. Depois que ela foi retirada, foi convertida numa mesa. Mas há tudo isso aí. Então, eu e esta mesa podemos correlacionar. Ainda que seja o chão que você pisa, você pode correlacionar, fazer uma correlação, estabelecer uma correlação com esta estrutura. Se for um animal, né? Se for um vegetal, se for uma pessoa, né? Então, isso vai explicar como é que você utiliza essa capacidade de correlacionar. Porque você está correlacionado com alguma coisa. Seja no nível falante, no nível animado, no nível vegetativo ou no nível inanimado. Só que não há cola que a tudo gruda, que é justamente a ressonância, porque a ressonância se estabelece com algo que ainda não é material. Mas você cria essa materialidade através de um determinado
estado que passa por diversas etapas e deságua no sentimento. Então, há de um lado a correlação com tudo que já existe, mas existe também a cola para que essa realidade tenha uma certa estabilidade. Então, você pode consertar alguma coisa através da correlação? Sim. Mas se não tiver a cola que dá estabilidade, é instável e isso pode desaparecer. Quando você utiliza a força, você está apenas correlacionando. Quando você utiliza o poder, você, além de estar correlacionando no nível quântico, você está também ressonando com algo que ainda não é material. Não sei se estou sendo claro. Então, isto é você. Isto é cada um de nós. Isto correlaciona. Cada pedaço disso aqui correlaciona com uma realidade que pode ser modificada. Bem, de qualquer forma, um pensamento ele irá causar uma sensação que geralmente você pode não perceber isso, mas é de probabilidade ou não da ocorrência do objeto pensado. Ainda que venha do supraconsciente, manifesta no seu consciente como algo, um objeto qualquer, que talvez ainda sequer exista, porque pode ser a modificação de uma realidade, a transformação, porque existe criação e transformação. A correlação transforma. A correlação transforma realidades. E a ressonância cria uma realidade ou estabiliza uma realidade correlacionada. Estou sendo claro? Está compreendendo? Tem sentido? Então, prossigamos. Este pensamento que cria uma avaliação da probabilidade ou não da ocorrência do objeto pensado é quando a mente transforma aquelas infinitas possibilidades de que fala a mecânica quântica para finitas probabilidades. Então, queira você ou não, você já fez. O ser completo já fez uma avaliação da sua necessidade, da sua carência, do seu desejo, da sua vontade ou do seu caminho, para que aquela realidade, aquele objeto pensado, venha a suprir a esta falta. Compreende? Por isso que mesmo que você não compreenda, você está decidindo se é possível, se é provável ou não. Possível sempre é. Você vai aprender isso. Né? Então, de qualquer maneira, qualquer pensamento emana energia com a informação suficiente para criar, formar e manifestar objeto pensado. O que é a manifestação? A manifestação é um estado do objeto pensado que ele possa ser percebido por todos, através do órgão da visão, da audição, do tato, do olfato, do paladar. Então, ou você vê, ou você ouve, ou você tateia, para ver se existe mesmo, ou você degusta, come, né? Uma pizza, por exemplo, né? Então, você percebe aquilo.
ou você cheira a um odor, a um perfume. Se tirar tudo isso, você é um cara morto. Não existe mais você, porque não há o sexto sentido. Vai desenvolver o sexto sentido. O que chamamos de sexto sentido? Nós estamos trabalhando com 5. Dizem que tem muitos, mas vamos considerar 5, que já é demais para compreender. Então, se a gente não admite a probabilidade de ocorrência daquele objeto, o pensamento, seja do supraconsciente ou do consciente, ou seja, da mente individual, se dilui, volta para onde estava. A energia, com a informação, volta para onde estava. Ou vai manifestar num local que seja mais apropriado. Então, vamos pensar num carro muito luxuoso, uma Ferrari, por exemplo, ou uma BMW, uma Mercedes novinha, ela pode escolher outro local para se manifestar, para aparecer nos 5 sentidos. Talvez a garagem do seu vizinho, e não na sua. Justamente porque não encontrou o nível de probabilidade necessário para que ele se emocionasse com essa nova realidade de ter aquele carrão na garagem. Estão compreendendo? Faz sentido? É assim como pode ser qualquer coisa. Então, do contrário, digamos que é o contrário. Você aceite como, além de possível, que você vai aprender que tudo é possível. Tudo significa tudo mesmo. O conceito de tudo é mais do que você imagina. É aquilo que você sequer imagina. Então, você não pode querer todas as possibilidades. Você só vai querer aquilo que supre uma necessidade, um desejo, uma vontade, uma carência qualquer. Você não pode ter, não consegue querer todas as possibilidades. Não convive com isso. Por mais boníssimo que seja, todas as possibilidades. Você vai absorver aquilo que satisfaz uma necessidade, carência, desejo. Tal. Então, se a mente coloca uma intenção sobre a informação, significa ele aceitou que aquela possibilidade das infinitas possibilidades é possível no contexto em que ele está inserido. Então, nesse momento, a mente colocou sobre a informação que emanou com a energia uma intenção. E o que acontece aqui? Vamos ver. Vamos examinar as 4 fases da luz direta que a gente estuda na Kabbalah, ou seja, antes de qualquer coisa existir, antes de haver o que chamar de antes, não havia nada e havia tudo em potencial. Será que podemos dizer assim? A inexistência na existência ou a inexistência na existência ou a inexistência na existência? Um paradoxo, né? O nosso cérebro não alcança isso, o nosso intelecto não alcança isso. Mas há um nível de abstração aqui. Se existe só uma coisa, ela não existe e não existe, porque não há com o que medir. Compreende? Então, nós vamos examinar mais um slide. E dessa vez, as 4 fases que o que nós
estudamos em Kabbalah, já que o treinamento de CB não é esse treinamento, esse aqui é apenas uma live, um vídeo que a gente está fazendo para poder abstrair um pouco, né? Mas, porque o treinamento em si, ele é baseado na ciência, eu digo na ciência, não é numa ciência, é na matriz de todas as ciências, na matriz da ciência milenar, que é a Kabbalah. É o mapa da criação. Desde o nada tudo, até o tudo, que você pode perceber porque manifestou num nível de sentido que nós possuímos. Visão, audição, tato, olfato e paladar. Então, existe. O que está fora daí, para você, não existe, porque você não desenvolveu ainda. Então, o treinamento, Receber Restaurando Vidas, ou Lekabel, a ciência do espírito, ele se baseia na ciência, não numa, na ciência espiritual milenar, que é a única, e na física quântica, que é a física moderna, que explica aquelas práticas milenares, antes de que qualquer ciência existisse. Tanto que se falou em grão de mostarda, e esse grão de mostarda pode ser o átomo que nós conhecemos. Os cabalistas escreveram isso, proferiram isso, ensinaram isso. E ficou aí para a posteridade. Então, este slide, ele mostra as 4 fases da luz direta, já que nós, cabalistas, chamamos o poder superior, por assim dizer, Deus, de luz. Manifesta até um determinado momento para cada um de nós, dependendo da nossa desenvoltura. Então, quando o nada tudo resolve dar prazer, ele tem que criar alguma coisa que receba, que não seja ele mesmo. Então, há um ponto na coroa da criação, chamado de Adam Kadmon, o mundo de Adam Kadmon, e esta coisa criada, que diz os cabalistas, é o desejo de receber, nada mais foi criado, o resto é consequência dessa dança cósmica universal, e ela passa por essas 4 fases. Aqui está o nome de Deus. Emanação, que é justamente o pensamento, que emana energia e informação. A criação, que nós vamos ver agora, a formação do objeto pensado e criado, e a manifestação. Veja que a segunda letra do nome de Deus, para assim dizer, se repete aqui. Aqui, portanto, a manifestação, é a existência, no nível da nossa compreensão. Visão, audição, tato, olfato e paladar. Deixemos aí esse brinquedinho bonito e vamos prosseguir, então. Pois é. Veja aqui. A informação emanada com a energia para criar, formar e manifestar o objeto do pensamento é o Pai, Abá, a letra Yud do nome de Deus, aquela primeira que nós vimos, aquele pontinho. O pontinho, depois uma vírgula. Vou voltar lá.
Voltemos. Aí está. Aqui. E aí, portanto, a letra Yud. Essa letra aqui. Tudo isso nós vamos ver em detalhe, porque isso vai entrar no teu subconsciente e você começará a criar a transformação da tua vida, na saúde física, mental, emocional, patrimonial, econômica, financeira, emocional e relacional. Você não será mais o mesmo após o treinamento. Bem, esse é o estado pai na criação. O mundo é Atzilut, estão vendo aí. A intenção manifestada, a probabilidade de ocorrência é a mãe. Que é Beriá, criação. A primeira letra rei do nome de Deus, porque não existe nada ainda. Mas aqui o indivíduo colocou uma intenção sobre a informação e a energia. A intenção significa a probabilidade de ocorrência do objeto pensado, para satisfazer uma necessidade dele, dos seus, do mundo, não se sabe. Uma carência, um desejo, uma vontade, até um capricho, que sabemos que é do ego. Muitos lutam por aquilo que não precisam. Isso é capricho. Mas vamos deixar aí. A mãe. A mãe é chamada de Ima. Por isso que é honrar pai e mãe. Quando você pensa, está honrando o pai. Quando você coloca uma intenção sobre aquele pensamento, aquela energia, aquela informação, você está honrando a mãe. Por isso tem um mandamento que diz, a frase é honrar pai e mãe. Compreendem? Aqui, no nível espiritual, lógico que você deve honrar seu pai e sua mãe terrenos. Mas para você aprender espiritualidade, para você ser mais humano, para você se desenvolver como pessoa, você tem que compreender como tirar proveito disso, honrar pai e mãe. Então, num determinado momento, você vai conseguir colocar uma intenção sobre um pensamento. É questão de treinamento. Essa, portanto, é a letra rei do nome de Deus. Então, você uniu aqui pai e mãe. E esse encontro, ele causa um acasalamento. Em hebreu, zivug. E veja qual o resultado de um acasalamento. Um filho. E, portanto, um filho é concebido aqui. Concordam? Faz sentido? Que filho é esse? É o Briá, mundo da criação. Então, se o pensamento é a fase 1 da criação, o Atzilut, a emanação, como nós vimos no gráfico, a sensação na mente é a fase 2, que é Briá, criação, mundo da criação. Ou seja, o filho, entre aspas, é justamente o objeto pensado que já está a caminho da manifestação, na realidade que todos conhecem, na realidade corpórea deste plano existencial.
Isso vale dizer, uma ou mais realidades irão se transformar para a finalidade pensada, quando você avaliou o pensamento e o seu ser decidiu que era além de possível, provável. Vale dizer ainda, uma ou mais realidades irão se transformar para a finalidade pensada, que é, então, a fase 4 da criação, na qual a letra Rei do nome de Deus é repetida, e esse é o mundo da manifestação, o ACA, que nós vimos aí no gráfico das 4 fases da luz direta. Compreenderam? Está simples? Está fácil a compreensão? Então, a partir de hoje, você vai começar a criar ou transformar realidades da sua vida, da vida dos seus queridos e queridas, baseado nessa verdade. Mas do que depende a manifestação do... Depende da emoção após a sensação, a probabilidade de ocorrência do objeto pensado. Você ficou alegre, feliz, quando admitiu a probabilidade? Aquela situação pensada irá te fazer feliz, ou mais feliz que você já é? Irá fazer alguém feliz? Irá fazer esse mundo feliz? Melhor do que é? Então veja a emoção que nasce, que é diferente da sensação de avaliação se é provável ou não, além de possível. Então, esta é a fase 3 da criação, o Ben, a letra Vav do nome de Deus. Ben é filho. Então é o mundo da formação. Você começa a agregar coisas. Vai começando a... Muitas vezes é um cubo quando você pensou, quando você intencionou, e daqui a pouco você vai parando a aresta até que eles se tornem uma esfera redonda, sem ter o que pôr nem tirar. E nesse momento você se emociona com aquilo. Oh, se fosse verdade, se eu já tivesse isso, quem estaria comigo? Que cor teria? Que ambiente seria? Qual o cheiro? Qual a música que está tocando? Você começa a se emocionar isso. Então, se o pensamento e a sensação após o pensamento era manifesto na mente, a emoção agora atinge o coração, o seu coração, o lev, em hebreu, o ponto no desejo de receber para o Criador. Por isso que quando você começa a ser um agente de poder, um Deus em ação, as suas decisões favorecem uma maior quantidade de realidades presentes, porque você vai utilizar correlação, mas não só correlação, como também esta ressonância que inicia com o pensamento. Você emana, tem o poder de emanar energia e uma informação contida nessa energia para transformar realidades. Então, aqui é receber para o Criador, porque esta decisão, quando faz esse caminho, você já não age mais com força, e sim com poder. Então, você está recebendo para o Criador, que o ato de receber, lekabel, literalmente receber, a ciência do Espírito. Por isso que nós falamos sobre isso. Porque se você encampa a ciência do Espírito, não há mais problema. Você é um agente de poder, ou seja, um Deus em ação. Não tem mais aquela esforço, não tem mais pressão, não há mais controle. Porque o controle, o esforço, vem da força.
E quando você não tem força? E a força tem um sentido, um resultado limitado no tempo. Além de ser um resultado limitado, ele também se limita ao tempo. Depois entra outra realidade, que é do poder, e encobre a sua força. E você morre esgotadíssimo, infeliz, e ainda culpando Deus, culpando a humanidade, culpando filho, vizinho, pato, ganso, cachorro, gato. Compreende? Estou sendo claro? Hoje eu vim para arrebentar, estou inspirado. Então eu quero que você seja feliz. Cada um tiver contato com esse material, que seja feliz, que aprenda a ser feliz, aprenda a fazer feliz, aprenda a ser um Deus em ação, aprenda a ser um agente do poder. Bem, esse conjunto que passou pela emanação de energia e informação pelo pensamento, que sofreu uma possibilidade de ocorrência do objeto pensado, que está causando emoção em você. E essa emoção é transferida para o coração, se torna um sentimento dominante, diferente da emoção, começa a viver isso, cumpre-se a palavra dos cabalistas. Olhe lá na sua Bíblia, pesquisa aí na internet. Se dois concordarem sobre qualquer coisa, isto será cumprido por meu Pai que está nos céus. Não está escrito isso? Essa é uma sentença cabalística. Quem são esses dois? Mente e coração. Então, você não utilizou a mente até a emoção, e a partir da emoção dividiu o trabalho com o coração aceitou isso, alinhou. E o universo vai o quê? Inevitavelmente responder com aquilo. No campo da manifestação, para que todos vejam. E aí a glória de Deus. Não pense que se dois concordarem, seria dois egos. Egos não concordam. Concordam por convenção humana até um determinado ponto. Então não há concordância. Entre dois seres humanos não pode haver concordância. Por causa do quê? O baixo ego. Porque o alto ego, ele passa acima das diferenças. E você constrói o corpo de Cristo. Estou sendo claro? Eu quero que você compreenda isso. Eu quero que, inicialmente, você compreenda, porque para passar para o seu coração isso, você tem que compreender com a tua mente. Utilize o teu intelecto. Qualquer coisa é bem-vinda. Qualquer esforço é bem-vindo quando a sua intenção é justamente desenvolver-se do ponto de vista humano e pessoal. Se tornar mais humano e pessoalmente capaz de estabelecer realidades, de transformar realidades, de criar realidades. Você é um co-criador. Esta nossa era necessita que você se desenvolva. Então, eu estou resumindo aqui 22 aulas, 22 horas aula, em poucos minutos. Mas isto, dependendo da sua desenvoltura interna, poderá te levar a hoje mesmo começar a modificar realidades. Então, veja, quando o coração, onde está armazenado o sentimento, começa a vivenciar aquele objeto inicialmente pensado, tornado viável, né? Então, qualquer que seja este objeto pensado, ainda que na forma de algo, alguém, alguma coisa, lugar, circunstância, situação, fato, acontecimento, etc, etc, etc,
até os comportamentos cotidianos são alterados. Os seus comportamentos cotidianos são alterados. Desde que o sujeito acorda. Então, desde que você acorda, como você se asseia, como você toma banho, como você se veste, como você se expressa, com quem você estará, o que você faz, tudo isso mudará por completo. Eu conheço até foi minha mentora, que quando ela começou a botar o talherzinho dela, as roupas, como se ela fosse trabalhar. Mas, na verdade, ela estava desempregada, com filhos doentes. Mas quando ela começou a colocar esse sentimento no coração de que ela estava trabalhando, empregada, estava ganhando tanto, o filho estava curado, ela começou a se asear corporalmente melhor, a andar de uma outra forma, a falar com pessoas diferentes, a ir a lugares diferentes. Concorda? Que você começa a viver aquilo, não só na emoção, como agora no sentimento. Por quê? Porque você vai correlacionando. O teu coração correlacionou pessoas, animais, plantas, coisas, pisos, locais, prédios. Vem tudo ao teu encontro, é colocado na tua vida. Ao passo que outras coisas que lhe eram desfavoráveis, te faziam sofrer, muito embora o espírito precisasse daquela experiência, vão se afastando da tua vida. Não é você que se afasta das coisas que te causam problemas, mas são as coisas, as circunstâncias, os fatos, lugares que vão te afastando da tua vida. Você vai assumindo um outro patamar que não mais o anterior. É o crescimento que chegou. E você pode ter um nível, acelerar tudo isso na medida que você compreende. Então, os comportamentos mudam também. Em outras palavras, o indivíduo, você mesmo, já recebeu o objeto agora emanado, criado, formado, e isso cumpre outra sentença dos cabalistas. Tudo que pedir, crendo que recebeu, receberá. Quem é que crê? É a tua mente? É o teu cérebro? É a tua inteligência? Em absoluto, não. Quem recebe é o sentimento, é o coração. No momento que recebe, ele se alinha com a mente. Então, concordaram dois na Terra sobre alguma coisa. E, inevitavelmente, isso será cumprido por meu Pai que está no céu. Então, lá no treinamento, como já disse, que é fundado na Kabbalah e na física quântica, que ajuda muito, porque para nós que estudamos muito, a fé simples é difícil para nós. Se tornou difícil. A gente não acredita em nada, nem ninguém, a não ser o que Tomé vê com os olhos. O que você percebe com os sentidos que estão aí. Esses sentidos que eu vou compartilhar um slide, ficar para você realmente ir mesmo para o subconsciente e gravar isso, que são os sentidos humanos. Então, aqui, como eu disse, nesse plano existencial, trabalha apenas esses 5. Dizem que é mais, mas aí é a doutrina da ciência. Nós não vamos abordar isso aqui. Quem quiser que pesquise. Você tem que acontecer. Aí você decide. Você tem que ter saúde, dinheiro, trabalho e relacionamento. Relacionamentos abençoados. Então, você tem que ter saúde completa. Você tem que ter
ser próspero financeiramente, economicamente, patrimonialmente, ser bem remunerado pelo que você faz e ter relacionamentos abençoados. Depois você pesquisa. Primeiro tenha isso. Então, o órgão da visão, a audição, o tato, o olfato e o paladar. Isto é o que nós somos. Não tem nada além disso. Por enquanto, depois desenvolve. Então, o que você vai desenvolver é um sentido adicional a estes. É um sentido que ele engloba todos esses. Portanto, este exercício que eu estou mostrando hoje fica mais fácil quando você tem um sentido adicional de tudo isso que você divide com o resto da humanidade. Você é, por assim dizer, superior a todos. De modo que você está em todos, mas não está só em todos. Está também separado. Yehudi, outro lado, separado. Isso é um judeu, do ponto de vista espiritual. Finalizando, eu quero dizer que o que você vai desenvolver é um sentido adicional que passa acima da natureza inanimada, vegetativa, animada e falante que somos nós. Você vai desenvolvendo a noção do corpo de Cristo, um só corpo e um só espírito, de que falam algumas religiões, principalmente as derivadas dos israelitas, muçulmanos, católicos, cristãos de modo geral e judeus mesmo. As religiões falam, muitas delas, não sei exatamente quais, mas falam desse corpo de Cristo. É um só corpo e um só espírito. O que significa isso? Nós temos que passar acima das nossas diferenças. E é isso que eu quis transmitir para vocês no dia de hoje. Que isso seja para a vida. Muito obrigado.